Você tá doido. Olha aqui, galera, como que tá, hein? Segura aqui, Bruno. Olha só, pessoal, olha. Fundiu, ó. Bomba de óleo. Motorzinho aqui da Maroc 2.0, olha só. Movemos o bloco aqui. Vira brequinho aqui, como que tá. Terceiro cilindro. E o segundo cilindro aqui deu ruim, hein? Olha só como que ficou o virabrequinho. Você tá doido. Removemos aqui a biela. Terceiro. Perfeito aqui, ó. E o segundo, infelizmente, deu ruim, tá? Lá do mancal o jeito que ficou. Fundiu mesmo aqui, olha só. Então tá aqui, galera, ó. Desmontamos aqui o bloco da Maroc. Removemos os pistão e as bielas. E olha só, deu ruim pra ela, tá? Aqui, ó, quarto, terceiro, segundo e primeiro, tá, galera? Ó, então, primeiro cilindro aqui, infelizmente deu ruim. O segundo deu ruim. Terceiro tá bom. E quarto já era.